tamanho dessa fumaça, olha o tamanho disso aqui que tá vindo aqui, cuzão. Mano, nós tá na... Aqui onde nós tá, velho, é o tipo 100 metros, nós tá 100 metros de altura e tá desse jeito, cara. Tá, porra, tá muito quente, tipo, aqui em cima. Sente pra porra, tio. Velho, tá pegando fogo ali, ó. Olha isso, velho. Acho que não tem mais gente aí. Nossa, mano, é dentro do supermercado, cara. Mano do céu, velho, que bagulho louco. Pegando fogo no Walmart, mano. Olha aí o fogaréu, mano. Acabou com o Walmart, velho. Olha isso aqui, meu. Você é louco. Mano, acabou com o Walmart, mano. Olha aí. Nossa, acabou com o Walmart, mano. Já era o mercado, velho. Pegou fogo em tudo, mano. Olha aí o fogaréu, mano. Mano, acabou com o Walmart, velho. Mano, o bagulho tá pegando fogo no mercado, no Walmart, velho. Louco, mano. Quem falou? Vixe, mas eu fico peito, cara. Vai, cara. Meu, muita fumaça, cara. Tem polícia lá. Ali, aquele pedaço ali, ó, preto. Tô vendo. Oi. A Lu desceu, que ela ficou com medo do cheiro. Tá pegando fogo no Walmart, né? É. Nossa, fogaréu fudido, assim.